Iracema, minha companheira imaginária. São 7h58 da manhã, do dia que eu avistei Argel pela primeira vez. Eu espero um tempão na alfândega. Na minha vez, eu mostro o passaporte pro funcionário. Ele pergunta meu nome. Ele entendeu de primeira. Foi a primeira vez na vida que eu não precisei soletrar meu nome. Ele pergunta pra onde eu tô indo. Eu falo que eu vou passar por Argel e que depois eu vou pra Cabilha. Ele fica desconfiado, pergunta se eu tenho parente na Cabilha. Eu mudo de assunto e eu digo que eu sou um jornalista fazendo uma reportagem para a televisão brasileira. Ele ri e pergunta se eu conheço Zidane. Mal sabe ele que eu detesto futebol.